Aqui é minha propriedade, gente, aqui ó, um tanque feito de um tanque combustível, entendeu? Um tanque feito com, um ó, tanque... um tanque feito de um tanque é o meu escritório feito de um tanque combustível, como vocês estão vendo aqui, ó. Com o maior reutilizador de resíduo do Brasil, aqui recebi o grupo do mundo inteiro, como vocês podem ver aqui, né? Aqui embaixo aqui tem um link aqui da reportagem. Toda a equipe reportagem do Brasil inteiro passou aqui e de vários países, mais de uns 30, 40 países passou aqui minha propriedade. Só a França, a França passou umas três vezes. Reportagem da Rede, Trevi, Rede TV, três, três, três reportagens. Record, Grobo, Grobonil. Estamos aqui. É, na, na, na Globo Rural, passou tudo da minha propriedade. Aqui, ó. Escritório feito então, de combustível. Olha lá. Com o maior reutilizador de resíduo do Brasil. Só pneu, tá sendo revisado 3 mil pneus. Aqui, ó. Mesa e cadeira. Né? um bondinho na floresta, um filtro biológico, um, um, um filtro biológico sanitário compostável para aproveitar o cocô humano não é para comer não é para é para é para aproveitar para para utilização na, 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 na cultura aqui ó mesmo cadeira de monitor de computador Entendeu? aqui ó aqui, aqui é da mulher mijar que é mais fininha aqui a mulher encosta o co colchão aqui o nosso fuçabundo usava, rapaz. Esse aqui já é da mulher. Esse aqui é do homem, já é mais laigão. O homem é meio escrotão, cara. Você pode ver que é mais laigão, ó. aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Tá vendo? Esse vaso aqui parou de vir, tá com 60 anos. Esse aqui, tá vendo aqui, ó. Ó. Tá vendo aqui? que Um buraco aqui. Aqui, isso é um chaparinho de água. Aqui, para lavar perereque não vai fazer fazer gostoso assim. Aí, aqui, ó. Quente, morno e frio. Lá em Espírito Santo, o meu, meu sogro lá tinha, no mar, de, no mar de Espanha, tinha, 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 tinha isso aqui instalado. Minha, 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 minha avó era parteira, Rosa Natália Moreira, é portuguesa. E meu avô, avó é, Angelino Valentim Moroso, italiano. Aí quente, morno e frio. Aí chegou a mulher pra ganhar um neném, né, que a minha avó ia rascar pro neném dentro da, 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 bolsa, da bolsa dela. Hoje é pra senta. Ali chama bidê, chama bidê. Aí rapaz, aí a, a comadre, ó oh, comadre, deixa eu mijar. É, aqui tem pra mijar. Soltava um, um, um troço com 10 botãozão assim, que era calcinha antigamente. Foi lá, para abriu e sentou naquele vaso, naquele sanitário assim, no bidê, e soltou o quente. Lá eles pensangiavam, Mar de Espanha, Minas Gerais. Soltou, rapaz, aquilo, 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 aquilo. Soltou um chaparéu de água quente assim no grelho da minha da, da, da vizinha. Que ela ficou vendendo, acende, assim gritando, disse que o diabo tinha que fazer xixi na, na perereca dela, no grelo dela, mas não é não, é que abriu o registro errado, tinha abrido o gordo. Então, por quê? Eu era considerado o maior, uma, igual eu falei, o maior, maior agricultor com rentabilidade pequena na área do Brasil, maior professor pardal, gênero, perdido na floresta amazônica. Professor pardal, gênero, cientista, perdido na floresta da Amazônia que nada que eu faço. Fui preso duas vezes. Duas vezes. Primeiro motor que eu fiz aqui, ó. É um motor pré-combustão interno para queimar óleo e planta, óleo e janela. Fabriquei um carro, foi sair, foi funcionar o motor assim, que funcionava para ir na lenta, assim, tá Funcionar? Passou no meu dedo, cortou no meu dedo. Aí fabriquei um, aí fui preso, você rua foi preso. Em 88, que já ir lá, eu fui até 85, aqui já é 88, já é o ouro preto. Aí fabriquei uma, um motor pré-combustão externa, lá ela interna, aqui é externo. Funcionava a água. Fiz um carro de primeira linha, esse carro vinha de Parou do Santo. Parou Santo. Era deputado estadual na época de nossa, nossa região aqui. Aí fui sair na rua, fiz um carro, coloquei esse motor, fui sair no carro, esse carro vinha de Parou do Santo. Tirei o motor dele, coloquei outro motor. Aí fui sair na rua, fui preso. O delegado do doutor Matiz, mandou prender. Quem tirou pra mim esse carro, eu trabalho no DR na época 88, o doutor Luiz Antônio, que era engenheiro de DR na época, tchê. Há pouco dia eu encontrei com ele e eu puxei meio esse assunto. Aí soltou pra mim esse carro. Foi lá na delegacia, soltou eu e o carro. Entendeu? Então não tem nada que não faça, rapaz. tem nada que não faça. Avião, eu fiz um avião. Aqui, ouro preto 88 também. Prime, fui dar a primeira volta, preciso ativar e sumir com as peças imediatamente. Aí estou com o de mijar. Vou mijar agora. Aqui embaixo tem a reportagem, aqui, né? o peru que eu vou mijar agora. Aqui, ó. Aí rapaz, para sair, rapaz. E não tem nada, não faz. Então fui preso. Fui preso duas vezes, né? Professor Pardal, Gênero, Cientista, isso. Foi preso duas vezes pela sua invenção caseira. A minha propriedade é toda, é toda em Toda via tudo, tudo remotamente. As, ah. Não, mas Então, então aí o que acontece? Eu peguei, peguei. Rapaz, Aí peguei, rapaz, e vai ó, o celular que eu tô colocando na lenda para mim ouvir. Então, então eu aqui a Que a mulher encheu o saco a mulher começou a gritar de lá, o cachorro tá solto. Né? Então assim, aí a massa bagunçou toda. Então assim. Aí, rapaz, aí não tem nada não faça. Aí eu, aí eu fabriquei um avião. Primeiro eu fiz a desativar. Aí eu fabriquei a primeira rádio aeropreta. A primeira rádio em Ouro Preto, 86 e eu fabriquei. Coloquei, só pegar até teca o teca, Rapaz, aumentei a potência, fui em dois tec, aumentei. Coloquei duas, do, do, eu peguei um monte de peças, faz assim, faz assim, que eu só ah, rapaz, não tinha nada não faço. Eu nunca estudei, nasci em São Francisco, vocês me equinocam por mas nunca tinha oportunidade de estudar. Mas então, mas não, não, não tinha nada não faço, então por isso que fui preso duas vezes, né? quase fui preso outra vez. E, fui, eu, e aí eu montei nessa rádio, montei, peguei, montar essas peças assim, Rapaz, aumentou a potência, pegar só a mil, olha lá as praxas lá, lá em cima, olha lá as praxas lá, lá em cima. Aí a, a, a montei, a montei a potência dela, a, a potência. Só que pegava até com o cara. Não tinha falante de rádio, de televisão, toca disco, toca fita, tudo que, não, que não, não estourava, estourava tudo. Então... Foi assim. Então, aí é, eu tô mais de 60 anos, parei com a minha atividade, mas continuo fabricando aqui, é um portão aqui, ó. Tá vendo aqui? Ó, aqui ó, você vem aqui? Aqui eu tô fazendo a, a coisa, o que, que que você faz? Você coloca assim, esquadreja direitinho, né? que o nível tá aqui, ó O esquadro tá aqui, ó, ó Tá aqui, ó Tá aqui, né? Aqui, ó Você coloca a direitinho A máquina, ela tá história Já, já, tá comprar de 80, uns 80 ainda aqui, ó Aí você coloca aqui, ó Coloca um Aí, ó Aqui pra medir direitinho, né? Isso aqui pra matar cachorro é, é, é pequenininho, né? Pequenininho é, Metade pequeno, metade grande que esse aqui é grandão Você coloca aqui Grandão, você coloca aqui Pequeno aqui, rasga esse grandão pra cá, coloca outro, outro pequeno aqui, ó. Aí vai, entre um ou entre outro, você vai colocando no meio aqui, ó. Vai colocando no meio aqui, um pequeno, Então depois você solda, soldar aqui, rapa, você demora de 10 dias, ah, velho, demora de. Vai ter nada que eu faço. A reportagem tá aqui, comprovando. Dentro daqueles que lá, ó, entendeu? Tem um bondinho na floresta, eu tenho um bondinho na floresta. Para carregar pessoa, mais de 15 mil de pessoas passou aqui em casa. Estagiário do mundo inteiro passou aqui em casa. Vocês vão ver, cara, o que eu tô falando aqui. Reportagem do Bondinho, reportagem tem embaixo aqui embaixo no rodapé, tem um link. Inclusive, eu acho que tem um por enquanto, mas vou colocar um monte, tá? Então, aí vocês vão ver a reportagem que eu que, que, que passou aqui em casa. Que tô o que estou falando? Sanitário compostável para aproveitar o cocô humano? Não. Para aproveitar na, o cocô humano, na, na, fazer um para usar nas plantas. E o Godin, Carlito Pet com 3.500 garrafa petra, armado no museu, com mais de 3.000 peças catalogadas. Vocês vão ver.